solta, dá meia volta, dança com duro, não se cansa agora. Começou a festa, mexe a cabeça e dança com duro, a mão pra cima, cintura solta, dá meia volta, dança com duro, não se cansa agora. Começou a festa, mexe a cabeça e dança com duro, quem pode tomar a força. Salve, salve, galera! 22 horas, 7 minutinhos, estamos iniciando a noite, 17 de março de 2020. Seja muito bem-vindo, meu parceiro, minha parceira, TV Esportes Brasil, com você, Jota Júnior, em época de coronavírus, rapaz do céu. Que é isso, meu irmão? Buenas noches, mi pareja, los hermanos argentinos. É um grande prazer ter você aqui esta noite com nós. Bem-vindos, mi pareja. 22 horas, 7 minutos, seja muito bem-vindo aí, meu parceiro. Mistura, como é que tá? Tá bem? O Mistura olha pra mim. Bom, nós estamos bem aqui, viu, pessoal? Nós estamos tranquilos. Em época de coronavírus, o negócio tá feio. Vamos lá. 22 horas, 8 minutinhos, dentro de instantes aí, o início deste grande especial. Brasil e Argentina, Argentina e Brasil. A galera da TT, com o apoio dele, nada mais nada menos do que EBR Elements, contra a galera da Forza Motorsport Argentina. Esta noite, me parece, temos Brasil versus Argentina, Argentina versus Brasil. Será uma noite maravilhosa, uma noite linda, uma noite que promete. É, na verdade, a situação está tão difícil que a gente merece essa noite. Salve, salve, aquele... Olha, rapaz, quem está conosco toda esta noite? Eduardo Gonçalves, team principal da La Escuderia Mexicana. México, um grande abraço. Um grande abraço, Escuderia Mexicana, we are different. Quem tá conosco aí também é o Lugarzinho, tá dizendo, não dei uma Brasil, Argentina. Adamo Moreiro tá conosco, também o Leonardo Ferraguto, FMA, Top Forza Motorsport Argentina, Eduardo da Luz. Fala, rapaziada da TTBR, boa corrida para todos, abraços do amigo do BSB, Eduardo. Quero ver levantar fumaça. Quem também tá conosco aí é o Eduardo Fernando, o Lugarzinho tá ali de novo, Curvão Fotos, Sabrina Lima, desejando uma boa corrida a todos, vamos lá, TT. Júlia Andres Molina Hernandes, só. Quem mais aí? O Walter Casa, olha quem tá aí, é o Atomic, olha lá. Rota, hermano, aqui é Atomic, ele é coronado. Abraço, hermano, um grande abraço. Atomic e Walter Casa, um grande abraço, meu amigo. É um grande prazer ter conosco esta noite. Julian Andres Molina, também a Sabrina Lina falando, Lucas Martins e também quem está conosco esta noite é Thiago Tano. São 22 horas e 10 no Brasil. É, mistura, que hora que é na Argentina agora? Que é, hã? 10 e 10 também, é? É? Tá certo, então é 10 e 10. Ricardo Augusto também está conosco essa noite, seja muito bem-vindo, meu parceiro. Ô galera, se vocês quiserem começar aí, vocês ficam à vontade por nós, viu? Estamos aqui. É, tem um fundo musical aí, ô Mistura? Então coloca pra nós aí o que, que tem. É antiga, serve? É isso aí, galera. Seja muito bem-vindo. 22h10. Hoje, Argentina e Brasil. Brasil e Argentina. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen. I need you to hear. And don't show any fear. Oh, top 5 segundos, será que vai? Foi, desce o som. É isso aí, galera, vamos iniciar, vamos lá. 1, 2, 3, vamos lá, Ricardo Augusto, seja muito bem-vindo à TV Esportes Brasil. Vamos lá, a tela se escureceu, quando ela clarear, vai. O pessoal tá me ouvindo, Mistura? Tá, né? Isso é bom. Vamos lá, a internet tá boa, hoje tá tudo bom. É, rapaz, em noite de coronavírus, ah, meu Deus do céu. Vamos nos proteger, galera, vamos nos proteger. Tá aí, vamos mostrar os participantes da noite, vamos mostrar os participantes, os pilotos desta noite, ok? Primeiro, Slam representa a TT. Rafael, é a galera da Amigos Top Team, tá aí, Rafael.
o Diego Nomad. Aí está Diego Nomad. Ford GT Le Mans, Diego Nomad. Charlie, meu amigo Charlie Brown, Charlie, Sir Luca, está Sir Luca, Taruski, Taruski, as tags desses caras, FMA Turner. Forza Motorsport Argentina. O Turner tá ali com um carro azul parecido. Tá um carro ali meio Boca Juniors ali. O FMA Turner. Jussa. Rafa Marra. Representando a Argentina, FMA Alce. Lamborghini. Belas colores, hein? Belas cores de la Forza Motorsport Argentina. Belas colores. Azul, branco. Belas colores. Muy belo. Muy, muy belo. Victor. Estamos no Qualify, 3 voltas de Qualify. Supremavex. Nomad já mostrei. A galera aí ajudando a TT, o DC Player no carro dele não falta ação. Fala aí, Douglas. Manzini. Giga! Alce, já mostrei! Element! Aí está ele fazendo a sua estreia pela galera da MR. Aí está Element! O Element! Aí a corrida! Vamos lá! Mas quem aqui? Cadê o meu querido? Cadê ele? Deixa eu procurar. Acha ele aí, mistura! Acha ele. Isso é Atomic. Um grande pareja Atomic. Um grande abraço, minha pareja Atomic. É grande Walter Casa Atomic, Forza Motorsport Argentina. Quem está conosco também é a galera da Never Alone, Jump Reed, o Rafael dando aquele boa noite pro pessoal, pro Jota, tamo junto. Leonardo Ferraguti, em Argentina são 22h11, estamos... Olha o Mistura, acertou, hein? Deu um adentro. Vamos lá. Agarrou o Vagnão aí, rapaz. Boa noite, pessoal. Vocês estão bom? Tamo junto. Grande Vagnão, aquele abraço. O Piffer. Tá aí o Piffer, um abraço, Piffer. Pepper. Um grande abraço, Pepper. Desculpa aí. Gerson Dani, olha que rapaz, que é isso? Olha, em época de coronavírus, nós estamos desenterrando os caras, hein? Que é isso? Meu amigo, se proteja, passe o seu álcool, lave a sua mão da forma, fique em casa, não saia para a rua, somente o que é necessário, vamos nos proteger, uma recomendação aí do Ministério da Saúde. Vamos lá, quem tá? Roger Fênix, que é? Olha, a noite promete. Realmente a noite promete. Então tá aí, galera. Eles estão terminando o Qualify. Nós estamos acompanhando aí um especial. Argentinos versus brasileiros. Argentina versus Brasil. Lógico que o que vale é a diversão. Enfim, o que vale é a amizade. Essa noite teremos aí Brasil versus Argentina. Brasil sendo representado pela galera da Amigos Top Team. Com a ajuda da galera da EBR e do AEBT. Tá aí o Element e o DC Player ajudando aí, estão aí no formato. E pela Argentina, nós temos aí a Forza Motorsport Argentina. Um grande abraço, me parece, seja bem-vindo. Você gostou? Curtiu? Legal? Escreve no canal. Bem-vindo.
Quem está conosco? David Dasco, Boa Giga, o Jeff 644 ali na torcida pela galera brasileira. O Gerson Daniel é o nosso moderador. Roger Fênix dando aquele abraço. Quem não conhece, Roger Fênix é um dos nossos comentaristas aqui da TV Esportes Brasil. Mistura, tá aí a galera finalizando. Atomic, tá aí o nosso grande Atomic, por enquanto com a pole position. Tá o Roy, 14, Toruski, segundo, em terceiro saindo ali o Sir Luca, o Atomic caiu ali pra quarta, em sexto tá Rafael, vai ali passando, desceu o Tanner Manzini. A pista, olha, a pista tem muita gente que gosta. Eu particularmente vou falar uma coisa pra vocês, acho ela maravilhosa, linda essa pista, uma coisa assim fenomenal. Ali por enquanto com o sétimo tempo, vocês entenderam, né? Por enquanto, vamos lá, ali por enquanto com o sétimo tempo, o Tanner, com o décimo primeiro ali, o DC, o Giga, Morbius, Rafa Marra, todo mundo passando. Tem uma galera de GT, o Charlie, ali tá o Charlie, Diego Nomad, Victor, tá aí a galera finalizando o Qualify. Muito obrigado, olha quem tá conosco aí também, é o nosso grande Flávio Recha, MR Rastopon. Como eu gosto de falar esse nome, eu sempre curti, ele teve um pouco afastado, também está voltando agora fazendo parte aí da galera da MR Rastopon. Rastopon, nada mais nada menos que um dos melhores pilotos brasileiros. Quem está conosco é também o Ferraguto, FMA, o mais grande do mundo. Saludo desde Córdoba. Um grande abraço, me parede. Um grande abraço, seja bem-vindo. Conosco a galera, personas de La Forza Motorsport Argentina. E também, esta noite, temos o team principal da escuderia mexicana, acompanhando direto de México. Um grande abraço. São 22h19. Mistura, solta um som para nós aí, vamos ver o resultado do Qualify. O que você tem aí então? Sorta! Com 2:14.628 o Toruski. Vamos ver se tem alguém com menos de 2:14.213 o Sir Luca, 2:13.3 DC, 2:08 2:07 Manzini, 2:06.28 vamos ver ali. Dois e três, 113, peraí, tá aí ó, o pole position, nada mais nada menos do que ele, Elemax, pole position pra ele com 2:13.113, ô Elemax, ganha a corrida, vamos lá galera, são 22:20. E 21 dentro de instantes a largada. Um grande abraço, Nicolas Blatt. O Rafa Marra também tá conosco aí. O Jota, esse foi um esquenta, deu. Vocês estão de gozação. Vocês estão de brincadeira. Beleza, beleza. Esse foi um esquenta. Tamo junto de qualquer forma. Então vamos pra outro. Então bora, vamos lá. Tamo junto.
do Flávio Reis, dando boa noite pra galera, boa noite, 22h21, o nosso grande Restampão. Cara, que Restampão. Curvone, saludo! Saludos também deste Brasil, um grande abraço! Grande amigo Curvone Fotos! Buena carreira! Quem quiser aí, ó, vai lá no Instagram, @Curvone Fotos!
Novite, mandando aquele abraço pra galera aí na EBR. Boa transmissão aí, Jota. Tamo junto na Novite. Muito obrigado pela sua presença. Seja muito bem-vindo. Satisfação enorme. Ele tá ali na hashtag GoDCPlay. Horas 33 minutinhos, seja muito bem-vindo, meu parceiro, seja muito bem-vinda, minha parceira. Você está acompanhando aí o especial Brasil, Argentina, Argentina e Brasil. Brasil representado aí por três equipes, a ATT, EBR e EBT, e a Argentina sendo representada aí pela galera da Forza Motorsport Argentina. Seja muito bem-vindo, você é o nosso convidado principal. Mistura, enquanto nós aguardamos os rapazes. Tem aí alguma coisa que não seja isso. Pode soltar. Yeah. Seja bem-vindo, Forza Motorsport Argentina. Saludos desde Brasil, São Paulo. Um grande abraço, meus amigos. Conosco aí também, galera da Never Alone Jumper Reed. O Roger tá conosco. Aliás, falando em Never Alone Jumper Reed, ele deve estar em alto mar agora, mas esse dia eu estive conversando com ele. O Rafael Punisher, aquele abraço, irmão. O Jeff ali tá dizendo que regras são regras, é isso que ele tá dizendo. Turma, vamos lá, são 22h36, duas baterias de 25 voltas, rapaz, vambora! E também, Thiago, os caras vão começar agora que eu vou falar. Vamos lá, quem tá conosco é Thiago Santos. Boa noite, galera, equipe ATT na frente. Quem tá aí, irmão? Nilalpe! Salve, Jotinha, seu lindo. Tô igual o mestre dos magos. Foi alguma besteira e caiu o cara. Tamo junto, Nil. Aquele abraço, irmão, é nóis, viu?
lava a mão, passa álcool e não sai de casa, se protege aí, porque o corona tá aqui, tá. Pelo amor de Deus, eu gostei de falar. Vamos lá. Tamo junto, Nil! Aquele abraço! É nóis, mano! Olha, senhores, vamos dar uma força àqueles que não estão apertando o X. Os caras não entenderam que é duas baterias de 25 voltas. São 50 voltas cada volta, girando em média de 2 e 3. Quer dizer, cada bateria vai dar na média de 55 minutos. São 22h40. Os caras não se ligaram ainda. Vamos lá. Pera aí. Vamos achar quem é os caras aí, ó. Aqui tá todo mundo ok, né? Então vamos lá. Quem tá faltando? Não, não tá faltando ninguém. Não tá faltando ninguém. É! Vamos lá! Vamos lá, turma! 22h40, 17 de março de 2020. Seja muito bem-vindo. Não estranha não que a gente aqui é assim mesmo, né? Nós somos tudo normal, viu? Aqui é todo mundo normal. Vamos lá! Saindo na pole position, um brasileiro. EBR Element. Vamos lá, turma, 22h40. 1, 2, 3, está valendo! Vai saindo já na primeira posição, Element. Na segunda posição, vem vindo o Alce. Ih, já tem gente na grama lá atrás, hein? Vamos girando, sétima posição, Tanner. Na sétima posição, Tanner, o Chavo Gogado. Vai seguindo ali o sétimo, Rafa Marques. Vão chegando pra curva ali, vão subir o Monte Hollywood. Sétima posição, Rafa Marra. Vai subindo aí o Tanner. Em quarto ali tá o Charlie. Vamos lá, em sexto, vai Charlie. Charlie DR8 vai acompanhando o Gigo. Jussa já jogou lá pra cima no DC. Vamos lá, ali nas quatro primeiras posições temos um brasileiro, mas em segundo lugar nós temos o Alce. O Alce vai tentando acompanhar o ritmo do Element. Olha ali o Element na primeira posição, já 37 metros, deu ali uma fritadinha, foi na grama, voltou. Em segundo vai ali tentando acompanhar o Alce. São os dois primeiros colocados. A transmissão está aberta, você pode participar comigo. Faça igual a Sabrina Lima, meu amigo, participe. Tá aí, especial Argentina e Brasil. Na primeira posição temos um brasileiro, Element. Na segunda posição temos um argentino, Alce. Forza Motorsport Argentina. Os dois vão saindo ali já. Já vão se separando dos demais. Terceira posição, DC. Quarto, Jussa. Vamos lá no carro do Jussa. Olha aí, rapaz. Eu acabei de falar que ele tava longe. Olha quem tá aí. Eu disse, ele não tá me ouvindo, mas eu vou mandar. Eu falei, ó, ele não tá me ouvindo. Essa hora ele está bem depois das praias. Mas eu vou mandar um abraço pra ele. Agora ele chegou, eu mando de novo. Salve, salve, Rafael Pani. Será aquele abraço, irmão? Tamo junto. Vamos lá, quarta posição, Jussa. Olha o Charlie. Vem chegando ali o Charlie, 25 PSI. Olha aí, olha a tag do cara. Que é isso? Vamos lá, turma. Segunda volta, teremos 15. Especial Brasil e Argentina. Vamos girando, na nona posição nós temos o Supremo. Décimo primeiro, Manzini. Olha o Manzini com o Victor! Ô, Manzini! Manzini, que passa? Que passa, meu amigo? Oh my God!
Vocês viram que o Manzini acabou perdendo o controle do carro? Acabou indo nos pneus ali, acabou sobrando pro Morbius, que vinha atrás, não tinha nada a ver com a história, mas acabou sobrando pra ele ali. Vamos lá, e ali ele vai segurando a galera da Forza Motorsport ali, ó, o Royal Morbius, os caras meio... os caras tão meio com medo de passeio ali, hein? Olha lá, o Morbius tá até longe, se bem que o Morbius deve ter dado dano no carro. Põe aí pra nós aí, mistura, o dano, isso. Olha, esse aí tá todo quebrado, coitado. Cadê o Morbius? O Morbius deve ter quebrado. Ah lá, quebrou também. Cadê o Roy? O Roy não quebrou, hein? Vem o Roy, já colocou ali do lado, vai passando pelo Morbius. Vem chegando pra passar pelo Manzini. O Manzini ali perdeu, passou, peraí, vai tentando segurar a posição. Tá com o carro quebrado, foi lá fora, voltou. Passou o Roy, vou falar pra você. Pai, o Roy ali sentiu medo, hein? Vamos lá, enquanto isso, na primeira posição, o Element. Tá aí, o Element já vai abrindo, hein? Aí o Element. Não, aqui na nossa na transmissão, a Sabrina. A Sabrina ali tá dando risada ali. Os Leandros Molina, culo de topar. É quem chegou aí, o Pedemar, hein? Um grande abraço. Você que não conhece Pedemar? Pedemar está em México. Em México, Pedemar é um showman. É SMX Pedemar. Um grande abraço, meu amigo. Para mim é uma grande satisfação, um grande prazer. Aliás, una honra ter usted esta noche acá en mi transmisión en los comentarios. Sí, de los vaqueros. Un gran abrazo, Peña. Y olha ali, ó, o Alce encostó no elemento, hein? Olha ali, o Alce encostó no elemento. Põe aí, é a disputa pela primeira posição. La disputa pela primeira posição. Element e Alce. O Pé de Mar tá dando risada ali. O Pé de Mar é uma figura. Vamos. Terceira posição. Opa, segura aí, ó. Segura aí. Olha que pra controlar essa Lamborghini não é fácil. Apenas no começo. Estamos aí na terceira volta. Teremos 15. É, meu amigo. 15 não. É que. Ah, era 20. Ah, diminuíram. Ah, tá legal. Era 25, agora são 15. É, porque. Se não, meu parceiro. Aí, seja muito bem-vindo, nosso grande Punisher. Tá aí a disputa pela primeira posição. Na verdade, nós temos uma corrida deles dois e temos outra corrida dos demais. Eu vou aproveitar e colocar aqui o painel. Tá aí o painel e vamos dando uma girada. Terceira posição, DC. Aí o DC Player. É, Pedemar. Pedemar, além de ser um showman, é muito hermoso, muito hermoso, muito hermoso, Pedemar. Olha aí, ó. Olha o DC, hein? Pedemar é hermoso igual a Luis Miguel. É muito hermoso. Quinta posição, Charlie. Olha aí o Charlie. Charlie! Que passa, meu amigo? Rapaz, foi direto no muro ali. Cadê? Bota os danos aí, hein? Já foi, hein? Pode ir pra oficina, porque o Charlie. Ô, Charlie, meu amigo. Ô, mistura, tem? Não tem? Ah, pô, então, já que tem, sai daí. Quem será a próxima vítima agora? Quem será a próxima vítima agora? Vamos lá, 10h50, o Slam foi até de lado ali, falou eu, hein? Vai, vai, vamos ver a freada aí agora, ó. Segura. Aí, vamos lá.
Vamos, Guilherme, vamos acompanhando aí o nosso grande Charlie. Vai seguindo para os boxes. Teve dano ali 100% no carro. Vai indo pros boxes o Charlie. Nona posição, Sir Luca. Sir Luca, pode colocar aqui isso, pode colocar de volta o... Na verdade, o painel. Olha aí, Sir Luca. Sir Luca tá de Corvette. O Hat, ele tá dizendo que quem escolheu a pista judiou. Eu concordo. Ele tá dizendo que não tem vaga, fica difícil ultrapassar. Essa filha tá dando risada. Eu concordo, a pista é... Não, é sacanagem com os caras mesmo. Olha, o Rafa Marra colocou de lado ali, hein? Passou sem tomar conhecimento ali, hein? Passou de passagem ali o Sr. Luca. O Rafa Marra. O Charlie acabou voltando na décima posição. O Charlie acabou voltando em la décima posição. Décimo primeiro, Supreme. Supreme Vance. Aí está. Supreme Vance. Décimo segundo, Diego Nomad. Ford GT Le Mans, Diego Nomad. Olha quem tá conosco aí, Maverick. Nada mais nada menos do que Francisco Maverick, que é o nosso grande Chico Maverick, o nosso grande Maveco. Boa noite, Jota, tudo bom? Boa noite, pessoal. Tudo beleza, seja muito bem-vindo. 13º, ATT Giga. Olha aí o ATT Giga. Giga de cá, Giga de lá. 14º, Morbius. O Morbius já perdeu o aerofólio. Já foi, ó. Cadê o aerofólio ali? Foi embora. 15º, Manzini. 16º, Atomic. Um grande abraço, Atomic. Aí, Atomic. Ó. Rafael Royal, 19º, o Toruski. Na primeira posição, tá ele ali de lá. Aí, segurou ali na categoria o Element. Primeira posição pra ele. Element. O nosso grande piloto parece ser um excelente piloto, ele mandando bem na ponta. Ele era, sim, era o antigo elemento da Race. Aliás, aproveitando, um grande abraço aí pra toda a galera aí, bem lembrado nosso, pelo nosso Punisher. Um grande abraço aí pra toda a galera da Race Blues. Um grande abraço lá pro Scorpio, pro Léo, pro Ep Falcon. São eles, juntamente com o Wagner, que fazem aí o nosso encontro Forza Brasil, além de serem uma grandiosa equipe representando o nosso Brasil aí no cenário internacional. Eles também são os organizadores aí do Encontro Forza Brasil. Um grande abraço para a galera da Racing Bulls Motorsport. Sandrão, um grande abraço, Sandrão, e toda a galera lá da Racing Bulls. Maverick já chegando, o homem anda muito. Vamos girando, turma. Segunda posição. Tá o Alves, inverte as informações para nós, o Missurinha, isso, informações do carro, tá aí. DC Player! Seja muito bem-vindo, meu amigo, minha amiga, você está na TV Esportes Brasil, com você falando J. Júnior. Você está acompanhando o especial Brasil e Argentina. Seja muito bem-vindo essa noite, meu amigo. Você está em la TV Esporte Brasil, com você hablando J. Júnior em los comentários. E hoje
La Carrera Especial Argentina e Brasil. Um grande abraço, amigos. Vamos girando, quarta posição justa. Tá ali o nosso grande Punisher da Lanael, mandando um ótimo piloto, excelente pessoa, realmente uma grande pessoa, parabéns pela contratação. Tá aí, quinto colocado, FMA Tanner, tá aí o Tanner. Vamos pra dentro do carro do Tanner, olha aí o Tanner. Gerson Daniel, Maverick, você e o pessoal são fera nos volantes. Tá aí o Gerson Daniel, que é o nosso moderador de chat. Salve aí, Gerson Daniel, aquele grande abraço. Gerson, lava a mão, ok? Passa álcool gel, evite sair na rua. Estamos todos juntos e vamos passar por este momento difícil. É, meu amigo, se proteja do coronavírus. Aí nós estamos no carro do Tanner, estamos em locote de Tanner. Vamos girando. O Element caiu para a quinta posição, hein? Deve ter parado. Aí o Element. Vamos girando, vamos girando. Sexta posição, Rafa Marra. Olha aí, Rafa Marra de Audi R8. Olha aí o Rafa Marra. Tunado pelo TX3 Shelby, pintado pelo ATT Slam. O Gerson Daniel tá dizendo, Jota, amigo, pode deixar, tamo junto. É, meu amigo, o negócio tá meio feio. Se proteja do coronavírus, o negócio tá complicado, hein? Galera, 9 voltas de 15. Vamos lá pro primeiro colocado, Alce. Primeira posição para ele, Alce. La primeira posição, Alce. Opa, deu uma escapadinha ali, conseguiu segurar o Alce, vamos segurar um pouco nele, mas ele conseguiu segurar bem ali, segurou na categoria o Alce, foi ali na terra, deu um toque, vai conseguindo se segurar bem aí na primeira posição o Alce, vai iniciar a descida. Vai mostrando toda a sua qualidade de grande piloto, Alce. O Maverick está perguntando que campeonato é esse. Não, não é um campeonato, é um especial, Maverick. Especial Brasil e Argentina. O Gerson ali está dizendo, teremos mais campeonatos como esse? Sim, teremos.
O Punisher tá dizendo que o Alcio tem uma tocada bem limpa, consciente e suave. Excelente piloto, não o conhecia. Vai seguindo para os boxes, hein? Vai seguindo para os boxes o Alcio. Com isso, quem passa para a primeira posição agora vai ser o DC. Olha aí o DC Player. Vai passar para a primeira posição o DC Player. Olha ele aí. Aí as informações do carro do DC. Você pode acompanhar aí todas as informações do carro do DC Player. Força G, como que ele tá virando o volante, as marchas. Ali ó, quarta marcha, sobe o giro, desce, segura, volta, reduz, mantém a aceleração, joga a quinta. Vai ter que reduzir, ó lá. Reduziu, quarta, jogou a quinta de novo. Segura um pouco a aceleração, senão vai lá na terra, volta, segura, vai iniciar a descida, vai ter que reduzir para quarta, de quinta não vai, reduziu, e para terceira, reduziu, segunda, a traseira do Jaguar é solta, tem que segurar na mão, porque ela é complicada de se segurar. Aí o DC, e ali fazendo meio que o repinho ali, o DC Player. Segundo, Jussa. Quem tá conosco aí é o Dracarys, rapaz. Salve, salve aí, nosso grande Rodrigo Dracarys. Aquele abraço, galera da equipe Gaviões de Automobilismo. Um grande abraço aí, Dracarys. Tá aí o Jussa. Segunda posição pro Jussa. Por enquanto, temos aí dois brasileiros nas duas primeiras posições. Temos um brasileiro também em terceiro. Já vem vindo aí o Element para ganhar a reta. Terceira posição, já assume aí o segundo lugar. Por enquanto o DC mantendo. O Jussa vai caindo. Parou nos boxes. Quarta posição, Rafa Marra. Olha aí o Rafa Marra. O primeiro argentino é o Tanner. Olha aí, o Tanner é o primeiro argentino na quinta posição. Vai aí rasgando a reta dos boxes o Tanner. Tamo junto, Dracarys. É nóis, irmão. Ai, Corinthians. Quem tá conosco aí também? Olha ali a foto do homem. Olha ali, ó. Tá aí o nosso galã. Temos um galã conosco essa noite. Nada menos do que Marcelo Marcelino, grande Marcelino. Obrigado aí, show de corrida e narração. Tamo junto, Marcelino. Olha a foto do homem, tá aí, meninas. Olha aí, ó. Olha ele ali no mar, ali de óculos escuro. Ali está. Mistura, como se fôssemos levar ele para Hollywood, como chamaríamos ele em Hollywood? Leonardo DiCaprio. Tá aí, o nosso grande Marcelino, aquele grande abraço, Marcelino. Vamos lá, estamos ali acompanhando ali o Tanner. Em sexto, Morbius. Vamos ver como ficou lá na frente, ó. Por enquanto, o DC está em primeiro. Só que o DC não parou ainda, ó. Ele vai chegando ali perto do Toruski. Toruski está meio perdidão. Toruski, segura aí, bicho. Toruski tá meio perdidão ali, foi lá fora ali e tal, do lado da licença, que meu carro é vermelho, tá ali, acabei de receber uma mensagem aí do Alt lá, o nosso grande punch, daqui a pouco eu leio, senão a gente acaba derrubando a transmissão. O DC, ele vai seguindo, mas a gente vai olhar os danos do carro do DC, ó, tá aí, não parou ainda, ele vai ter que parar. Posição, bem-vindo o Element. E
rapaz, o elemento teve que parar de novo. Alguma coisa aconteceu, ele teve que parar de novo. Quem vai gostar disso é o Rafa Marra, que vai passando e acaba de assumir ali a segunda posição, o Rafa Marra. Terceiro colocado, Jussa. Elemento caiu para quarto. Quinto colocado, Tani. Vai voltando ali com o Elemento. Vamos aí no carro do Tani. Põe o painel, põe o painel. O Tanner agora vai tentar passar pelo Element. Vamos acompanhar a disputa pelo quarto lugar. Deu uma balançada. O Tanner vai acompanhando, os carros são diferentes. Em quarto ali está o Element. Em quinto está o Tanner. Disputa pelo quarto lugar, faltando três voltinhas para o final. Aí, quinto, Tanner. É a quinta posição, FMA, Tanner. E o elemento começa a abrir. O elemento já começou a abrir. Vai abrindo aí do Tânio. Vamos dar uma girada, turma. Vamos dar uma girada. 18º, Royer. Royer 14. O Marcelino ali conversando com o Maverick. A Sabrina Lima dando aquela força pro Rafa Marra, dizendo: vamos lá, Rafa Marra. O Marcelino dizendo que sente saudade aí da galera da EBR. Aí um grande abraço ao nosso grande Marcelino. O nosso Astro Man mandando aquele grande abraço a todos. O Maverick ali conversando com ele, falando para ele aparecer. 17º colocado, Toruski. Toruski, olha a parede aí, Toruski. Olha, a gente tá brincando, mas vou adiantar para você. Se tem um carro difícil de segurar, é essa Ferrari que ele tá dirigindo. Essa traseira dela é uma coisa terrível. Não é fácil segurar. Segura aí, bota no homem lá. Segura aí, Toru. Eita! Fecha o muro. Olha aí, Toruski. A gente tá brincando, mas essa Ferrari. Segura aí. Rapaz, vai chegar, segura aí, segurou, ele vai ter que acabar indo pros boxes, com certeza ele teve dano, olha aí, dano de 100% vai ter que ir pros boxes. O Nomad, 15ª posição, Sir Luca, olha aí, Sir Luca, faltando duas voltinhas pro final, vamos girar todo mundo, 14º, Rafael X, tá aí o Rafael X. A Sabrina tá dando risada. Vamos lá, Rafael, segura aí também, Rafael, segura o reggae aí. 13º, Atomic. Olha aí, Atomic, olha o tabucaça, Atomic. 12º, Victor. Décimo primeiro, Islan tá de Bentley. 48 de transmissão. Segura o reggae aí, hein, Islan. 10º, Supreme. 10º, o Giga se encontrou com o muro, hein? Vai ficando aí o Giga. Acabou se encontrando com o muro ali.
O Giga quebrou ali o farolzinho, tá parecendo um galinho cego. Olha ali o Giga. Oitavo, Manzini. Sétimo, Charlie. 25 PSI, o Charlie. Olha aí o Charlie. Faltando uma voltinha para o final. Charlie. Morbius. Sexta posição para o Morbius. Quinto colocado, Tanner. Quarta posição, Jussa. Terceiro, Element. Segunda posição, Rafa Marra. Aí o Rafa Marra mostrando todas as suas qualidades. Uma bela posição do Rafa Marra. E a propósito, por enquanto, o Brasil vai dominando esse especial contra a Argentina, o especial contra os hermanos. Primeira posição, DC Player. Vem ele aí na última volta. DC Player é o nome dele. Mistura. Prepara o tema da vitória. Mistura, prepara el sonido de la vitória, meu amigo. Bem-vindo ele. Já fez a descida do Hollywood. Bem-vindo na reta oposta. DC Player é o nome dele. Bem-vindo para vencer a primeira corrida desse especial Brasil e Argentina. Olha ele aí, com todo cuidado, com todo carinho, com calma e tranquilidade. Bem-vindo ele, vai ganhar a reta dos boxes. Colocou por dentro do Nomar, assumiu a reta dos boxes. Vem pra passar o DC Player, vai passar o DC! Vence! Primeira corrida do especial Brasil e Argentina. Olha ele aí, DC Player é o nome dele.
vai finalizando a sua volta da vitória. O DC Player brasileiro aí levando a primeira posição. Temos outro brasileiro em segundo, o Element. E em terceiro, o Rafa Marra. Três brasileiros aí já dando saída, já vencendo aí os três brasileiros, já dando uma grande vantagem para o especial Brasil e Argentina. Lembrando que após essa corrida, nós temos agora a derradeira, a última corrida da noite. A Sabrina Lima está dando boa DC, Rafa Marra e Elements. O Elber Farias dizendo que a vitória já é nossa. O Rez dando boa noite para a galera, hashtag Brasil. E conosco, esta noite, temos o team principal da Escuderia Americana. Creio ver mais pilotos da comunidade argentina que brasileira. E também da torcida pela EBR. Está ali, um grande abraço, meu amigo Eduardo González, é o team principal da Escuderia Americana. Um grande abraço a todos. De la escuderia mexicana, we are different. Galera, 23:14, vamos ver aí o resultado da corrida, quem levou, quem não levou. Primeira posição, DC Player, segundo, Element, terceiro, Rafa Marra, quarto, Jussa, quinta posição, Tanner, sexto, Morbius, sétimo, Charlie, oitavo, Victor, nono, Manzini, décimo, Supreme, décimo primeiro, Slam, décimo segundo, Giga, décimo terceiro, Atomic, décimo quarto, Rafael X, 15º, Sir Luca, 16º, Diego Nomad, 17º, Toruski, 18º, Royer, o Alce não conseguiu terminar, com certeza caiu, uma pena porque o Alce vinha fazendo uma bela corrida, uma bela carreira de Alce. Amigos, 23:15, especial Argentina e Brasil, dentro de instantes, a largada para a segunda corrida e última da noite. Eu vou pedir para o Mistura colocar um sonzinho enquanto eu troco o meu microfone aqui, enquanto eu troco a pilha do meu microfone. Seja bem-vindo, meu amigo, satisfação enorme, TV Esportes Brasil, com você, J. Júlio. Se bem bombou, você só quis essa mania de beijar a minha boca. Essa mania de beijar a minha boca. De pirulito você não quis, de pirulito você só quis me enroscar e só beijar a minha boca. Me enroscar e só beijar a minha boca. Nesse namoro que eu me enrosco todo, nesse sussurro que me deixa louco, desse jeito bom com quem vou ficar. Nesse namoro que eu me enrosco todo, nesse sussurro que me deixa louco, desse jeito bom com quem vou ficar. Tô fraco, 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 tô fraco. Vai ficar de perna bamba, eu nunca mais vou namorar. Em coxa bamba, eu fiquei de perna bamba. Joaninha me deixou e todo mundo vai ficar de perna bamba, eu nunca mais vou namorar. Em coxa bamba, de pirulito você não quis, de pirulito você só quis me enroscar e só beijar a minha boca. Me enroscar e só beijar a minha boca. Nesse namoro que eu me enrosco todo, nesse sussurro que me deixa louco, desse jeito bom com quem vou ficar. Nesse namoro que eu me enrosco todo, nesse sussurro que me deixa louco, desse jeito bom com quem vou ficar. Tô fraco, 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 tô fraco.
acabou, todo cabaço demorado. Puxa a bomba, eu fiquei de perna bamba, sua linha me deixou de perna. É isso aí, galera, 23 e 18, estamos de volta agora com as pilhas trocadas, o microfone funcionando 100%. Vamos aí para a última corrida, para a derradeira corrida da noite. É, o Gerson ali dançando, boa noite a todos. Wesley Lima Araújo, rapaz, o Bazinga. Grande abraço aí, Bazinga, mandando aquele abraço, tamo junto. E o Hatch depois... falando para mim olhar a mensagem, depois a gente olha aí sim, com todo o prazer. 23 e 18, estamos aí pela direção de prova. Enquanto isso, mistura já que... solta aí para nós, o que que tem aí? Coloca aí. TV Esportes Brasil com você, J. Júnior, acho que agora vai, hein? Por que será que tem que ser assim, a gente gosta? Vamos lá, galera, vamos para a largada da última corrida. E agora grid invertido, hein? Grid invertido, os caras que chegarem em último larguem primeiro. Vão tentar segurar os caras que chegarem em primeiro, que vão querer passar por cima de todo mundo. Vai ser aquele pega. Vamos lá, vamos que vamos. 23 e 19, 1... 2, 3, está valendo! Royer na primeira posição, Toruski já jogou por fora. Vamos lá! Última corrida da noite desse especial Brasil e Argentina. On board, mistura. Primeira posição, Toruski. Segundo colocado, Roy. Os dois largam na frente. Toruski conseguiu abrir. Vão iniciar a subida. Oh, Roy! Segura que tá interessante. Vamos lá, turma. Eles vão iniciar a descida. Não vai dar certo isso aí não, hein? Isso não vai dar certo. Cadê o DC? Vai lá, bota no carro do DC. Vamos lá. Olha aí o DC. Ó, oh, DC, não vai dar certo. Ó, oh, Luca. Olha o DC. Acabou indo ali na parede. Voltou, se segurou. O Luca ficou. Veio o Tanner, colocou por dentro e passou. Deu a beliscada na parede. Deixou ele lá na frente. O primeiro agora é o Giga. Segundo colocado, Morbius. Terceiro colocado, Supremo. Olha aí, tentou segurar. Segurou na categoria, o Supremo foi lá na grama, voltou. Terceira posição, balançou. Olha os caras se pegando ali atrás. Vai lá atrás, olha os caras se pegando. Element foi na terra, voltou, segurou. Oitava posição. Veio o Rafael X ali, deu um toque no Element. O Manzini ficou de lado, o Element colocou por dentro, assumiu a sétima posição. Em sexto colocado está o Charlie. O Charlie agora vai ter que segurar o Element. Levou um toque ali do Rafael X. Que é isso, hein, Rafael? Bota lá no Rafael. Rafael, meu amigo, vou falar pra você uma coisa, hein, Rafael. Quem será a próxima vítima agora? Quem será a próxima vítima agora? Ah, com todo respeito, né, Rafael? Você sabe que é uma brincadeira entre irmãos. Vamos lá. Olha o Alce. Olha o Alce. Oh, o Alce é piloto, hein? É pilotaço o Alce. Olha aí o Alce. 11ª posição, Alce Victor. Victor ficou. Ih, rapaz, não deu. Ih, que é isso? Meu Deus do céu. Não deu nem pra ver, hein? Alguém se achou lá atrás. Deixa eu ver. Foi o Atomic? Não.
Opa, quem ficou ali? Foi o Tanner. Foi pra parede. O Victor voltou. Se segurou o Atomic. Olha ali, o DC foi na parede, voltou. Jogaram o óleo na pista, jogaram o óleo na pista. Olha o Victor, olha que é isso, meu. Rapaz, o Tanel aqui é pra você, hein? Que categoria. Olha, Rafael, colocou. Vamos lá. Sétima posição, Manzini. Ó, o Alce vem chegando. O Alce pilota muito, hein? Terceiro colocado, Supreme. Olha aí o Supreme. O Element vem disputando posição. Ficou. Vamos lá. Vamos girando. Segunda posição, Morbius. Olha aí o Morbius. Primeira posição, Giga. Segundo, temos o Morbius. Quarto colocado, Toruski. Quinto colocado, Alce. O Manzini vem vindo por fora. O Alce deve estar com problema no carro, hein? Não, conseguiu ali fazer a ultrapassagem o Manzini, porque o Alce tá de Lamborghini. Eles vão subindo agora, vão dividir. Isso aí não vai dar certo, não vai caber dois. Um pequeno toque entre eles. Foi na parede o Manzini, voltou. Ficou por dentro o Alce. O Forza tomou a imagem, vamos aguardar o Forza devolver. Aí complica, Forza, me ajuda aí. Segue ali o Alce, vai pressionando o Manzini. Disputa pelo quarto lugar. Colocou o carro do lado, foi embora o Alce. Assumindo a quarta posição. E agora ele vai tentar chegar no Toruski. Um grande abraço, meu amigo Beba Fubovic. Saludo, amigos. Forza, minha turma. Um grande abraço. Beba. Um grande abraço. Saludo desde Brasil. Seja bem-vindo lá no Aeroporto Brasil. Turma, vamos girando. Oitava posição. O Tchau Turner. Em sétimo está o Atomic. Olha o Atomic ali na frente. Em oitavo lugar, o Tanner vai tentando acompanhar o ritmo do Atomic, que é muito forte. Décimo sétimo, Sir Luca. 16º, Diego Nomad. 15º, Charlie. 14º, Victor. 13º, Rafael X. 13º vai saindo dos boxes, voltando ali em 13º. 11º, DC Player. DC que levou a primeira corrida, hein? Olha aí o DC. Décimo, Jussa. O Jussa acabou. Ô, Jussa. Vamos acompanhar o Jussa. Eduardo Gonçalves, um grande abraço do México ao Brasil. Essas transmissões já foram perdidas. Big Jack, seus excelentes comentários. Um grande abraço, meu amigo Eduardo Gonçalves. Um grande abraço. Muchas gracias por usted estar conosco esta noite. Rapaz, o Jussa ali vai falar pra você, hein? Um roçador de grama de primeira, hein? Foi lá. Rapaz, aí não passava nem uma mosca.
Olha, vai ter no trabalho ali para domar o seu Porsche, o Jussa. Eduardo, só faltou um grande invitado, onde desejaste La Pepa. Oi, Rota. Sim, mas La Pepa está cantando muito esta noite. Mas seria um grande prazer se você estivesse conosco esta noite nos comentários, na transmissão, Eduardo. Seria uma grande honra, um grande prazer se você estivesse conosco esta noite nos comentários. Um grande abraço, meu amigo. Bom, parece que o Jussa se acertou, né? Parece que ele estava ali um pouco ali brigando com o carro querendo domar ele querendo domar o carro, mas parece que ele se acertou. Nona posição, Supreme. Aí está Supreme. Oitavo, Rafa Marra. Sétimo, Element. Sexto, Torunski. Opa, temos ali disputa de posição, hein? O Atomic está em quinto. Passou ali o Torunski, que o Atomic ele estava em sétimo. Ele passou o Torunski, só que ele está com 5.2 de punição. E o Torunski vem tentando acompanhar. Na quinta posição, o Atomic. Sexto colocado, o Torunski. Eduardo Gonçalves, obrigado. Em breve estarei com você nos comentários. Espero que seja para o World Series. É uma honra que me convide a comentar com ele. Sim, aproveitando aí a presença de todos. Ali para o começo de abril estará iniciando já aí a World Series. Sexta, peraí. Rapaz, quase. Não foi dessa vez. O Element agradeceu, passou, foi embora. Segura aí, Torus. Rapaz, Torucão, segura aí, hein? Vamos lá. Nona posição, Supremo. Aproveitando, galera, pro começo de abril aí, a sétima, né? A sétima. Sétima temporada da WS aí, chegando a sua sétima temporada. O World Series, nada mais, nada menos que o terceiro maior campeonato do Forza Motorsport do mundo. O terceiro, porque em primeiro o R6, segundo o Le Mans Sport Series, nós não temos o dinheiro que eles têm para te dar, senão a gente seria o primeiro. Vamos que vamos, galera. Estaremos juntos, meu amigo Eduardo Gonçalves. Nona posição, Jussa. Olha aí o Jussa. Jussa que estava tendo um trabalho danado para segurar esse Porsche aí, parece que se acertou de vez com o seu carro. Décimo colocado, DC Player. DC que levou a primeira corrida. Olha aí o DC. Décimo primeiro, Tanner. Olha aí, Tanner. Eduardo dizendo, Peppa para esse piloto deu Ferrari. Olha aí o Tanner. Olha, vai segurando bem, hein? Porsche aí nessa descida é complicado. Ele vai controlando bem. Belo piloto, hein? Grande piloto, Tanner. Décimo primeiro, Rafael X. Opa, olha ali, ó. 13º, Torunski. Ó, Torunski, acho que vai. Vamos ver se ele vai chegar ali no Curly. No Charlie. Acho que não. Aí o Torunski. 14º. Olha aí, Charlie e Rafael, hein? Disputa pela
um pequeno toque entre eles. Olha o Toruski! Oh, Toruski! Rapaz, um verdadeiro show de horror, hein? Que ó, segura! Aí o Toruski vai ali, não vai se dando bem com a sua Ferrari. Vou falar pra você, hein? Ô, Toruski! Faz, hein, Toruski? Rapaz, vamos desejar aí boa sorte pro Toruski, que ele consiga se recuperar na corrida. Toruski sabe que é uma brincadeira entre irmãos, né, Toruski? É uma brincadeira entre irmãos aí. Tamo junto. Olha aí o Toruski. Parece que não deu dano no carro. Ele vai conseguindo aí tocar a sua corrida novamente. O Toruski. Enquanto isso, quem não tem nada a ver, lá na primeira posição tá ele, Giga. Olha aí o Giga. Primeira posição para ele, Giga. Quem tá conosco aí é o Salles. Olha aí o Salles. Um grande abraço aí, Salles. Salve JJ, corrida top, narração como sempre melhor. Parabéns a TT pelo evento. Salve, salve. O Salles. Que foi foi quem iniciou, né, Salles? Essa ideia aí do X1, desses especiais aí. Um grande abraço aí ao Salles. Segunda posição, Manzini. Olha aí, Manzini. E os brasileiros vão se dando bem. Os brasileiros vão ganhando especial. Terceira posição, Element. Olha aí ele, Element. Quarto colocado, Morbius. Ô Salles, Deus leu o que você escreveu. David Dasco, bora Gui, bora os argentinos. Vamos lá, tá ali na torcida por eles todos. Quinto, Rafa Marra. Olha aí, Rafa Marra. Rapaz, o Rafa Marra acabou escapando ali, voltou. Conseguiu controlar o carro, tá de volta na corrida aí. O Rafa Marra. Sexta posição, Jussa. Olha aí o Jussa. Sétimo colocado, DC Player. Aí está, nada mais nada menos que DC Player. Oitavo, Supreme. Nona posição, Tanner. Forza Motorsport Argentina, Tanner. Charlie, 25. PSI, ou se você preferir, PSI. Charlie, é o nome do piloto da Forza Motorsport Argentina. Charlie, Eduardo Gonzalez, vamos, EBR Element, Metele Nitro. Sabrina, por isso gosto do Jota, melhor transmissão, brigadão Sabrina, fique à vontade. 11º colocado, Atomic.
aí, Walter Casa, Atomic. Décima primeira posição, Atomic. Décimo segundo, ATT Victor. O Victor parece que se acertou. Parece que ele se acertou ali com a sua Ferrari. Aí está Victor. Na verdade não era o Victor, né? Que não estava se acertando. Na verdade é o Torusco. Então me perdoe aí. Não era o Victor que não estava se acertando com o carro, é o Torusco. Ao contrário, o Victor chegou para cima do Atomic. Chegou para cima do Atomic, olha aí. Salles, salve JJ, parabéns por mais uma transmissão top. Parabéns ATT, o evento foi uma ótima ideia, que venha confronto com os gringos. Tá aí o Salles, que agora faz parte da Brasileira de Turismo. E olha, o Atomic vai ter que se virar para segurar o ímpeto do Victor, hein? Ali atrás está o Rafael X. E o Victor vem que vem para cima do Atomic. Por enquanto o Atomic vai ali se segurando bem. Vai conseguindo segurar ali o ímpeto do Victor. Tentou colocar por dentro, o Atomic acabou errando a curva, eles estão lado a lado. A saída de curva ali da BMW é mais forte do que a da Ferrari. E aí o Atomic é a primeira ali, a 11ª posição. O problema é agora na subida, se bem que os dois carros são complicados. As traseiras são bem soltas. Acabou errando ali o Victor. O Atomic vai se segurando bem. Vai levando numa boa aí o Atomic. Balançou o Atomic, voltou. Quase foi na parede. Aí tá o Atomic. Pequeno toque entre eles, foi na parede, o Victor voltou, acabou dando um toque no Atomic. Atomic mantém a primeira posição, balançou, levou mais um toque do Victor, mais um toque, eles vão se tocando, vai se segurando bem o Atomic. E com essa disputa deles dois, quem chegou foi o Rafael X. Olha aí. Com essa disputa deles dois, quem chegou foi o Rafael X. Olha lá o Rafael X. Tentou mergulhar para cima do parceiro. Vamos lá no carro do Rafael X. Na verdade, o Victor ficou mais pro Rafael do que pro Atomic. Ele vai encostando no Atomic de novo. Encostou. O Atomic vai mantendo bem. Aquela história, chegar é uma coisa, passar é outra, totalmente diferente. Mergulhou com tudo o Rafael ali, voltou o Victor. A Lamborghini fala muito alto na reta. Agora vamos ver se ela vai ter tempo para desenvolver a velocidade, ó. A reta acaba e ela não tem tempo de desenvolver. Então, na verdade, é a mesma coisa que você ter um avião, mas você não tem pista para decolar o avião. Então, não muda muita coisa. Faltando 4 voltinhas para o final. Vamos girar todo mundo, galera? Vamos lá? 16º, Diego Nomades. Vai saindo dos boxes o Diego Nomades. Décimo quinto, Sir Luca. Décimo
14º, Torunski. Aí o Torunski. Acabou dando um toque no muro. Aí o Torunski. Não é a noite do Torunski, viu? Uma noite pra ser esquecida, hein, Torunski? 13º, o Rafael X, que a gente tava nele agora há pouco, inclusive. Tá aí o Rafael X. Décimo segundo, Victor. Acabou tocando no Atomic e eles dois seguem a disputa, hein? Seguem a disputa pela 11ª posição. Vai fazendo tudo que pode ali, acabou errando. Victor foi lá fora, virou, já foi no muro. Acabou errando tudo ali. O Atomic agradeceu. Tá ele aí, 11ª posição pra ele, Atomic. Acabou indo na parede ali também, o Atomic. Ali na frente dele, tá o Charlie. Olha aí o Charlie. A Sabrina pedindo para mostrar o Manzini em primeiro. Vamos lá, vamos chegar nele logo. 9ª posição, DC Player. Oitavo, Supreme. Sétimo, Tanner. Sexto, Jussa. Quarto, Rafa Marra. Terceiro, Morbius. O Ghost 651, boa noite pessoal. Salve JJ, brother, como tá os pegas aí? Tá bom, chega mais. Segundo, Giga. Primeiro, Element. Cadê o... Tá aí o Manzini. Para Sabrina Lima, bota aí o Manzini. 6ª posição para ele. Acabou pegando o muro ali. Pegou de novo. Será que não deu dano no carro? Vamos dar uma olhada? Não, não deu dano. Tá na boa aí o Manzini. Sabrina perguntando ali. Tá na 6ª posição. Gerson. Jota, todos os pilotos chegaram no nível muito alto. Cada corrida, eventos, campeonato, temos uma surpresa. Da gostoso estilo automobilismo. É isso aí, Gerson. Tamo junto. Faltando uma voltinha pro final. Ali a Sabrina falando: segura esse carro aí, amigo. O Manzini. Aí o Manzini.
primeira posição, Element. Olha aí o Element. Segundo colocado, Giga. Qual que é o primeiro? Vê pra nós aí, o primeiro argentino é o Tanner, na sexta posição. Aí o Tanner é o primeiro argentino em sexto lugar. Pelas minhas contas aqui, os brasileiros, eu não tenho certeza, não tenho como fazer, só a direção de prova depois. Mas pelas minhas contas, eu acho que os brasileiros levaram. Até pela primeira corrida, os brasileiros acabaram dominando. Eu acho, não tenho certeza, mas os brasileiros levaram, hein? Enquanto nós estamos vendo aí, estamos vendo Tanner na sexta posição. Tanner. Vamos lá para a última volta? Vamos lá! Element! Tá aí o Element, é o grande Léo Lopes. Bem-vindo ele na última volta. Fazendo a subida com a sua Lamborghini. Element é o nome dele. David Dasco, This is Brazil. Bem-vindo, ele já passou de metade da volta. Fazendo a sua estreia pela galera lá da EBR. Olha aí o Element. Vem com todo cuidado. Vai ali meio que fazer aquele meio que hairpin. Não é um hairpin completo. O Ghost fazendo festa. Ganhou a reta. Vem vindo o Element nos últimos metros. Ganhar é bom, mas ganhar na estreia é muito melhor. Pensando um cara esforçado. É o cara que você fala, vai lá e ganha, ele vem e ganha. Olha ele vindo aí. Element vai ganhar a reta dos boxes, ganhou. Vem o Element para passar. Vem ele. Do lado dos mecânicos, vai passar o Element. Passou! Vence o especial Brasil e Argentina na sua estreia, ele Element. Está ele aí fazendo a sua estreia e já levando. É o que eu falei, ele é aquele cara que você fala, o Element. Corrida, ele vai lá e ganha. Olha ele aí, sua volta da vitória,
o MR Element. Eu acho que os brasileiros com certeza levaram, ó, completando o pódio, o Giga, o Rafa Marra, ainda tivemos o Jussa em quarto e o Manzini em quinto. O primeiro argentino chegou na sexta posição, que foi o Tanner. Então, meus amigos, eu acho que essa nós levamos, né? Thiago Santos, parabéns a todos. Salles, boa vitória, Element representou bem os BRs, a TT andaram demais. Ricardo Augusto, JJ, tô demais, quase morri de rir aqui. Tamo junto, Ricardão. É nóis, meu parceiro. Olha, vou dizer pra vocês, hein? Eu acho que essa nós levamos, hein? É lógico que quem vai ver depois aí é os homens que mandam aí. Mas eu acho que essa é nossa. Vamos ver o resultado? Vamos lá. Primeiro, segundo Giga, terceiro Rafa Marra, quarto Jussa, quinto Manzini, sexto Tanner, sétimo Supreme, oitavo Morbius, nono Charles, décimo Victor, décimo primeiro Rafael, décimo segundo Toruski, décimo terceiro Atomic, décimo quarto DC, décimo quinto Sir, 16º, Diego Nomad. Não completaram a prova, infelizmente, de novo o Alves, o Slam e o Roy. Olha, a primeira o DC levou, o EBT DC Play. Na segunda o EBR Elementos levou, sem contar os brasileiros que chegaram logo atrás. Eu acho, parceirada, essa não é levando, hein? Essa é nós, hein? Muito obrigado pela sua participação, mas eu faço questão de todos que tiveram falar o nome. Sabrina Lima, obrigado pela participação. Ricardo Augusto, valeu. Gerson Daniel, nosso moderador. EBT Salles, RD Ghost, mais quem? Thiago Santos, o Léo Lopes, EBR Element, valeu. Mais quem? Jeff644, David Dasco. Vai subindo, mistura, vai subindo. Eduardo Gonçalves, Team Principal, Escuderia Americana, um grande abraço. Pé de Mar, o Beba, o Henrique, rapaz. O Henrique teve aí também, olha, eu não tinha visto o Henrique Matheus. Salve, salve, obrigado aí pela participação, Henricão. Grande abraço. Walter Casa, o Punisher, que é o Hat, Wesley Lima Araújo, nosso grande Bazinga, vai subindo, mistura. EBR Regis, Elber Farias, Luiz Aranovici, EBT Jeff 644, Francisco Maverick, é o nosso Marreco, é o Chico Maverick, Marcelo Marcelino, é o Antônio Bandeiras. Mais quem? O Dracares, galera da EGA, equipe Gaviões de Automobilismo, valeu pela força, tamo junto. Vai subindo, mistura, vai subindo. Pé de Mar, eu já falei, falo de novo. O Nil Halp, meu amigo Nil, tamo junto. A TT Douglas, aquele abraço. Naja Warrior, Flávio Reis, Curvan Fotos, Nicolas Blas, Rafael Marra, o Rastobun, rapaz, o Flávio Rett, EBR Rastobun, esteve aí conosco também, um grande abraço. Roger Fênix, não estava comentando, mas também deu sua passada. O Vagnão também esteve por aí, o Pepper, o Tano, o Thiago Santos, Luca Martins Cruz, o Legalzinho e o Julian Andrés Molina Hernández. Meus amigos, muito obrigado pela participação. Um grande abraço. Essa nós levamos, hein? Essa daí. Pessoal, não se esqueçam. Saiam um pouco de casa. Lavem a mão. Passem. Tudo isso que os caras estão falando. Vamos nos proteger para que todos nós podemos passar por que estamos passando e fiquemos bem, ok? Vamos aí fazer o possível para conter este coronavírus. Meu Deus do céu. Gente, vamos que a gente junto somos mais fortes, sempre seremos muito, muito, mas muito mais fortes. Grande abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima. Meus amigos, paredes, argentinos,
mexicanos, los hermanos, un gran abrazo. Muchas gracias por esta noche. Usted que esteve en los chats con nosotros, que esteve en la transmisión, muchas gracias, mi amigo. Muchas gracias. Com você nos comentários, falou Rota Júnior. Fiquem todos com Deus e até a seguinte carreira.